O que que eu tenho aqui? Para começo de conversa, o Liquibase é uma ferramenta open source para fazer gerenciamento, gestão da versão e automação do processo de alteração de banco. Como eu falei, uma ferramenta open, dá para colaborar com o projeto facilmente, e está disponível aí para a gente utilizar. Bom, baixa o Liquibase, descompacta, bota aí no lugar onde tu costuma colocar tuas aplicações. Tem que ter o Java, né, uma ferramenta Java instalada e funcionando, acessível. Clona o projetinho que eu criei, é aquele projetinho ali. E aí a primeira coisa que a gente pode acessar para dar uma olhada aqui são as boas práticas que o pessoal sugere para a estruturação do projeto. E uma primeira coisa que eles sugerem é como organizar os arquivos. Eu optei por fazer usando arquivos XML também, assim como eles sugerem fazer no site, mas são vários formatos possíveis de tu guardar os arquivos com as alterações, como, por exemplo, JSON e etc. Beleza. Aí cria um projeto e a primeira decisão que tu vai ter que fazer é que tipo de documento que tu vai escolher para armazenar. Então, são esses formatos todos possíveis. Eu escolhi o XML, a última versão que tinha. A primeira tarefa é criar um arquivo de changelog. Então, deixa eu mostrar para vocês aqui o arquivinho rapidinho. Está aqui o arquivo. Então, eu fiz aqui um exemplinho simplinho. Por sorte, eu não cometi nenhum bad smell que o Fabrício apresentou. E eu acho que o Fabrício vai lembrar do esqueminha. Cadê o Fabrício? Está lá. Eu acho que tu vai lembrar do esqueminha que eu usei aqui para. A gente trabalhou junto num projeto, a gente resolveu um bad smell e eu resolvi usar o mesmo problema para demonstrar aqui. Então, eu criei uma tabela pessoa. E aí, aqui já vamos estudar um pouquinho do Liquibase. Tá? O Liquibase, tu consegue fazer quase todas as operações que tu faz com SQL, tu consegue fazer através da sintaxe XML que ele define. E aí, a primeira coisa muito interessante para quem está já trabalhando com uma equipe ágil é a definição de contexto. Então, tu pode definir para que uma determinada alteração que tu vai fazer no banco de dados vai ser aplicado só em algum ambiente especial. Nesse caso aqui, eu tenho três ambientes: o meu ambiente local, um ambiente de desenvolvimento e um ambiente de produção, que eu chamei. Então, essa primeira alteração que eu vou fazer no banco de dados, ela vai ser aplicada no ambiente de produção e no ambiente de desenvolvimento. A gente vai ver como depois eu peço para ele fazer um ou outro. Uma coisa muito interessante é que tu pode colocar para cada alteração que vai ser feita no banco, tu pode definir pré-condições. Ou seja, só execute a alteração que eu solicite caso essa pré-condição seja atendida. E aí tu pode definir o que fazer. No meu caso aqui, eu coloquei o seguinte: olha, se a tabela não existir, se a tabela pessoa não existir, então tu executa. Caso ela exista, então tu simplesmente diz que esse cara já deve ter sido executado por algum outro script ou feito na mão, alguma coisa do tipo. Isso aqui não necessariamente é a melhor maneira de abordar esse problema, mas foi o exemplinho que eu usei aqui. Então aqui eu tenho a criação da tabela propriamente dita, com as devidas constraints, a primary key. Eu coloquei uma unique aqui para a gente ver se ele vai gerar certinho. E talvez o mais importante para projetos que estão, né, em operação, não mais em etapas de projeto, que é o rollback. Né? Eu percebo, eu vejo nas equipes que geralmente é feito o SQL da alteração, mas dificilmente eu vejo o SQL do rollback. Né? E se eu tiver que fazer rollback, que faz? O que eu tenho que fazer? Então, uma coisa muito importante é sempre ter qual é o script de rollback. Nesse caso, seria só fazer o drop table da tabela, que eu também não sei se é o melhor rollback.
tá? Mas foi o exemplinho criado aqui. Bom, feito isso, o próximo passo sugerido lá nas boas práticas. Tem, sim. Vou aumentar a fonte aqui. Tá. Melhor assim? Melhor. Joia. E aí, então, seguindo as boas práticas ali do que o Liquibase nos comenta, é fazer um que ele chama de um changelog master. E nesse changelog master, tu vai incluir os arquivos que vão fazer as alterações no banco. Então, aqui eu tenho um parâmetro que eu chamei de path, que é onde estão os meus arquivos XML, são esses carinhas todos aqui. Além disso, eu fiz uma coisa que é útil também, que é tagar o banco de dados antes de fazer a primeira alteração. Então, nesse caso, eu quero tagar, independente de qual é o ambiente que eu estou aplicando a alteração, e eu quero que seja executado o primeiro changelog, que é o 1.0. E logo após fazer, se a primeira alteração acontecer com sucesso, eu taguei o banco novamente, botando uma tag 1 aqui. E aí, agora, o próximo passo seria executar o Liquibase, que, nesse caso aqui, o exemplinho que eu fiz de duas maneiras. Eu fiz usando o command line, que é onde a gente tem, onde é o meio mais maduro, digamos assim, e eu usei depois um exemplinho com int, e para mostrar também que a gente pode usar facilmente aí como uma ferramenta de integração e automatizar ainda mais esse processo. Bueno. Dentro do projetinho lá estão todos estes comandinhos, tal, todo o passo a passo lá, e aí vocês vão poder facilmente rodar isso aí, ou fazer esse carinha aí funcionar. E aí, respondendo não, mas uma sugestão para a pergunta que foi feita para o Fabrício, é eventualmente fazer isso aqui funcionar e mostrar lá para o teu DBA que a gente poderia gerir de uma maneira mais eficiente a atualização do banco. Talvez seja uma maneira de aplicar isso aqui. Quando a gente tem o DBA fora da equipe, né? Bom, então, aqui está o contexto, né? Eu vou chamar o Liquibase, eu informo onde é que está o arquivo que está chamando as alterações que eu quero, um arquivinho de properties que tem as informações de conexão com o banco de dados. Então, está aqui o meu arquivinho de properties, dizendo qual é o driver, ou seja, qual é o banco de dados que eu estou utilizando. O Liquibase suporta mais de 15 bancos. Onde é que está o jarzinho, o driver propriamente dito, a URL de conexão usuário e senha. Tá? Nesse caso aqui, eu estou conectando num banquinho que eu criei aqui, TDC, que é esse carinha aqui. Está aqui ele, e a princípio ele é para estar zeradinho aqui, não é para ter nenhuma, é um banquinho Postgres aqui zerado. Legal. Vamos voltar aqui para o command line. Eu vou executar aqui e tomara a Deus que tudo funcione. Deixa eu só ver aqui. Então, eu estou executando a linha de comando aqui. Eu pedi para ele fazer um update no ambiente de produção a partir do changelog master informado e a conexão dada no arquivinho de properties. Então, a princípio, a primeira alteração é só a criação de uma tabela. Ele vai criar outras duas tabelas que ele vai passar a usar para fazer o controle da versão do banco. E está aqui a minha tabelinha pessoa criada, conforme o especificado lá no XML, com a chave primária, a unique e tudo mais. Bom, eu ia mostrar aqui uma parte que era a fazer o rollback, mas eu acho que eu vou pular por causa do tempo.
para deixar para poder mostrar o ente funcionando, que eu acho que agrega mais para o pessoal aí. Eu vou então fazer o seguinte: eu tenho aqui uma colinha aqui, eu vou pegar e vou aplicar as demais alterações só para mim ter o meu banco completo e a gente ver como isso aí vai ficar no final. Tá, então eu incluí aqui chamadas para os demais arquivos de alterações em banco de dados, dizendo qual o contexto que eu quero, tagueando o banco depois de cada alteração, para mim poder fazer o rollback, caso eu precise fazer, para uma determinada tag no passado. E, dada a estrutura dos arquivos XML, os meus rollbacks em cada arquivo XML, ele vai fazer para mim esse desempilhamento e executar as alterações já na ordem, tudo certinho. Bom, vamos olhar rapidinho aqui. No caso do segundo changelog, eu fiz um arquivinho com uma carga de dados, e isso aqui é útil, por exemplo, quando eu estou fazendo um banco para automação e eu preciso fazer uma carga de dados. Então, eu fiz um arquivinho com uma carga de dados aqui, beleza, sendo chamado por esse XML. O arquivo 2, aí eu estou fazendo um relacionamento. Eu crio uma tabela mensagem, e nessa tabela mensagem eu tenho uma foreign key para a tabela pessoa, ou seja, eu tenho várias mensagens para uma determinada pessoa, e eu adiciono a foreign key aqui. O Bad Smell, que nós trabalhamos junto, foi justamente desfazer essa amarração, porque estava crescendo muito o número de linhas na tabela mensagem, e aí esse foi o que a gente trabalhou junto. E uma última alteração que eu fiz aqui foi fazer a carga da tabela mensagens caso eu estivesse executando isso num ambiente de automação, por exemplo. Então, dado que o meu changelog master está atualizado com as alterações que devem ser executadas em produção depois do fim da minha release, por exemplo, eu posso lá executar novamente o update e ele executou para mim todas as alterações nos XMLs. Vamos ver se ele executou certinho. Criou a tabela. Deixa eu só resetar aqui minha perspectiva. E aí está aqui o meu arquivinho de build. Tem todas as targets do Liquibase em command line, podem ser executados via ente. Ele tem também plugin para o Maven, funciona também muito bem. Deixa eu só abrir aqui. E a primeira coisa que eu vou fazer é, eu vou fazer uma atualização do meu banco de dados só com a primeira alteração, como eu fiz antes. E aí eu vou mostrar ligeirinho algumas funcionalidades bacanas aqui do Liquibase. Então, por exemplo, vamos rodar o update aqui. Deixa eu abrir o console aqui para mim ver se aconteceu. Beleza. Eu vou lá olhar o meu banquinho de dev para ver como ele está. E aí ele está lá com a tabelinha pessoa, que é a primeira alteração que eu fiz. E aí agora vem umas coisas bem interessantes para o pessoal aí agilista. Posso, por exemplo, pegar e fazer um diff da minha base local com a base de produção. Foi o que eu fiz aqui, eu executei o diff database, ele deve ter gerado para mim um arquivo XML aqui com todas as alterações que eu tenho no banco de produção, por exemplo, e não estão no meu banco. Eu fiz do meu banco local para o banco que eu acabei de criar. Nossa, isso aqui é muito bom para mim descobrir. Ah, mas o fulaninho tem alteração no banco dele, o que que eu faço? Cara, faz um diff da base, aplica na tua e segue a vida. Outra coisa bem interessante é a geração de documentação a respeito das alterações de banco de dados. Então, ele tem um comandinho dbdoc, ele gera uma documentação estilo javadoc, das alterações aplicadas no banco de dados, quais alterações precisam ainda ser executadas, quem executou as alterações e tudo mais. Então, aqui estão, por exemplo, os autores de alterações, quais alterações foram executadas, que dia, que hora, qual o arquivo, qual a tag foi aplicada, quais são as changes pendentes,
acesso para os arquivos. Isso tu pode, por exemplo, gerar isso aqui e colocar lá na tua wiki ou em algum lugar onde as pessoas possam consultar. E aí todo mundo vai ficar sabendo qual é que foram então as alterações feitas, que dia, quem foi e quais são as próximas alterações. O DBA pode se preparar para algum tipo de alteração mais crítica, por exemplo. Uma coisa interessante também é, para o caso do DBA não comprar a ideia da gente automatizar a atualização do banco, a gente pode então gerar o arquivo SQL de alteração do banco para mandar para ele. Tá? Deixa eu só aqui gerar o update database do file aqui. Ele vai gerar um arquivinho SQL com as alterações, e a gente pode mandar esse cara para ele analisar e fazer as suas sugestões e ele executar. Ah, eu não incluí nada lá no changelog master, por isso que não apareceu nada aqui. Deixa eu fazer minha... Como é que está meu tempo? Está esgotado? Rapidinho aqui, só para finalizar. Então, eu vou copiar essas alterações, vou incluir no meu changelog master aqui. Eu posso executar, ele vai gerar então um SQL com as alterações que devem ser aplicadas. Está aqui o meu SQL. E eu posso então entregar isso aqui para o DBA. Olha, cara, o que precisa executar é isso aqui tudo. Nesse caso, como eu estou apontando para o banco de dev, então ele inclusive, ele colocou inclusive as cargas de dados informadas. Se eu fosse gerar, por exemplo, o DBDoc novamente, teria que essas alterações já foram aplicadas, quando foram, quem foi, por quem foi e tudo mais. Eu posso também entregar junto com o arquivo SQL para realizar as operações, entregar para ele também o SQL caso ele precise fazer rollback. Então, eu gerei o arquivinho aqui, deixa eu ver se ele gerou certinho para mim aqui, eu vou abrir ligeirinho para a gente ver. Então, está aqui é o rollback future database. Caso dê algum problema, está aí o SQL que ele precisa executar já na ordem para desfazer as alterações necessárias. Eu espero ter mostrado para vocês os principais recursos do Liquibase aqui. A ideia nem é tanto apresentar o Liquibase, e sim mostrar que é sim possível fazer versionamento de banco, e isso sim pode ser introduzido no nosso processamento, no nosso processo de desenvolvimento, e isso nos ajuda muito a tornar o nosso ambiente de trabalho mais saudável. E fica a dica aí, pessoal quiser tirar dúvidas ou fazer alguma, não sei se dá tempo para uma perguntinha. Muito bom, bem legal. Alguém quer fazer alguma pergunta? Lá, estou indo aí. Seguinte, ó, e o Move Me, a gente vai ter que usar isso aí lá, hein? Muito legal. Integração com JPA e Hibernate existe? JPA Hibernate. Cara, ele tem uns servlets que tu pode incluir para fazer monitoramento, mas não, cara, não tem. Com JPA especificamente, não. Obrigado. Mais alguma? Eu tinha visto outra mão. Olá, parabéns pela apresentação, primeiramente. Queria pedir para você quais são os bancos de dados que ele suporta. Cara, ele suporta mais de 15 bancos de dados. Mas, por exemplo, eu não vou abrir aqui. Eu tenho um linkzinho para os bancos que ele suporta no arquivinho, mas o Postgres, Oracle, MySQL, MariaDB, IBM DB2, os bancos, pelo menos os que eu conheço e que eu vejo o pessoal usando por aí, são todos suportados. E tem versão para Windows? Sim. O ambiente que eu montei aqui é no Linux, mas a instalação, configuração e execução é a mesma no Windows. Fechou então, obrigado. Uma salva de palmas. Valeu.